acarradona, olha lá. Olha. Olha. Olha lá. Olha lá. A fogueira do Diogo. Essa é a fogueira do Diogo. Essa fogueira aí é da chacaroeira do vô Melk e do Diogo. Essa é chacaroeira. Chacaroeira, olha lá. E essa aqui é só pra nós ver a lua. Entendeu? E pra clarear o céu. Olha lá. Olha lá. Olha a lua como é que tá, ó. Porra. Olha as estrelas. Ai, pai. Olha, passou até uma agora, vocês viram? Essa agora foi por acaso, não foi sem querer. A fogueira do Diogo. O Diogo fez essa fogueira aí, viu? Ele organizou, ele puxou tudinho, trabalhou foi ele. E comeu igual um leão, viu? Ele falou pra mim, vô, bota comida pra mim que eu tô quase comendo essa chácara todinha. É fome, minha querida. Olha. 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 Não é bonito? Ei, faltou só vocês aqui, olha. Opa! Olha lá, ele lá tá vindo. Opa! Não, deixa as galinhas dormir aí, ó. As galinhas dormem aqui, ó. Deixa aí no... Aí.